Oi? Nas portas, velho. Olha meu drone. Tá olhando? Espera que vai demorar pra chegar até lá. Naquela Nessa aqui em ali do cima. fundo, beleza? E aí você bota meio que entre as duas aqui, tá Lá ligado? embaixo. Tem. Lá embaixo. Certeza que pega nas duas? Certeza, mano. Se você souber colocar assim. Aí que tá o ponto, eu nunca fiz isso. Até pinga na hora do jogo, Bota velho. um em cada então, só pra garantir. Você abre o sapão pra nós, João? Nem tá reforçado. Sim. Eu tô sem carga. Calma aí que eu vou dronar isso. Já que Astra. depois entrar. Deram um show. Entendi como é. Do bloco de minhoca. E eu não rusho também, velho. Coloquei as três não, velho. Agora só pão do cozinho também. Caí de tá. Entrar buraco de minhoca. Vou abrir aí, João. O Lizion tá lá no fundo. Luz também. Ah, velho, mata esse Lizion! O cara tava dentro comigo e não matou, velho. Nossa, o Lizion tá no bom. Ah, levou, boa. Boa, Junior. Boa, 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 boa. Nossa, não dá pra confiar nesse slide não, velho. Nice, Junior. Plantar, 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 plantar. Dá cover. Tá onde o outro? Faço ideia. Deu só pó. Nossa, tem uns caras que são muito mongol, velho. O cara desceu o sapão muito gratuito, velho. Ele não te levou, mano. Muito ruim, velho. Deu tiro em mim, velho. Muito isso, velho. Que bosta, velho. Ah, velho. Pior que tinha drone na cozinha. Ou não tinha? Né? Uau, olhei levaram as meu drone? Não tinha nada. Sim? Tá porra. Quer que eu comece a jogar de Ribana e ser de Nômade, João? Não. É só hoje que eu tô cansado de jogar de Ribana. Perdi. Foi mal, mano. Eu não consigo largar o bife, velho. Largar o quê? O bife. O bicho no caso aí, mano, eu não consigo largar, velho. Lá embaixo de novo. Vou guardar os anéis, mano. Não, se você fizer questão, eu sei, ah, mano, eu quero jogar de banner, eu vou lá. Vai tá, né, mano? Mas, né? Não é o que eu gostaria. Você tá cansado de jogar de Ribana, velho? Hoje eu tô, velho. Hoje nada. Mano. É que não hoje a bala não encaixou. Não que eu queira, velho. Não, se você quiser, tudo bem, eu entendo, velho. Não, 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 não. Mas Não, é que não, hoje. não, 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 não. Aqui hoje não tá assim, bala não encaixa de tudo. Não que de Nômade vai encaixar. Tá, pô, o cara tá vindo. É, vigil. Vai picar, vai picar. Vai picar, vai picar. Esquizofrênico. Achou que ninguém ouviu. Eu que vou tomar esse pique. Tô cravado, velho. Vem, vigil. Pinei tudo porque meu jogo também lagou, pinei. Legal. De minhoca já.
Vai tentar abrir aí, Matosinho. Tirando o cover. Eu abro, eu abro. Eu não sei se tem pulse de novo, mas no pulse não. Eu vou entrar no buraco de minhoca. Pode abrir. Já abri faz tempo. Ah, tá. Acho que tem azul, velho. Tem slide. Não, o slide já desceu no azul já. Posso descer o gerador então? Só tem o pulse no bombeiro já. Viu? Tiro na Valk, Valk tá arsenal. Levei o pulse. Boa. Beijo. Valk. Vou plantar da cover. Vou plantar. 50. Boa. Deu 3. Perdi. Ficou preso. Uma merda quando acontece 3, gente. Merda, velho. Que, velho? O cara só fica puto do nada. Tudo gratuito, velho. Bosta, velho. Toma Tá porra! 1-1-2-1-2-2-3-3, velho. É isso. Só gelei quem morreu 4 vezes. Que você falou, velho? 1-2-2-3-3. É que entendedores entenderão, velho. Ah, olha o sapão já... de mês. É o sapão. Ali, ó. Aquele ali, ó. Pinga pra mim aí. Pinga aí, João. Tô reforçando, peraí. Pinga aí, na moral, não sei onde é. Cozinha, cozinha, tá ligado? Esse aqui? Ou é outro? Esse aí mesmo, velho. Tá bom, velho. Nice. Eletroclau! Nossa, eu tô peidando fedido, velho. Que merda, deu alguma merda aqui na minha comida, velho. Porra! Tem telhado, velho. Vai entrar 7-1, provavelmente. Entrou bar já. Vai entrar 7-1 aqui. Entrou o corredor cozinha. Ah, levei, mas tomei. Levei slide. Não entendi, levei, mas tomei. Ah, fiz minha parte aí, velho. Ah, levei o cara, mas tomei tiro, mano. Ah, qual... levei o meu, ah, tá. Entendi. Abrindo o sapão em cima de mim. Tão dronando azul. É, tem garagem. Escada, aquele Blackbeard esquiso lá, João. Tá, mas é que abriram esse sapão aqui. Não sei se vale a pena botar a cara, João. Não, tá louco. Mano, eu vou... Mano, eu consegui destruir a Claymore do cara com meu cap. Blackbeard vai rushar. Aonde? Por onde? Na mesma que ele foi aquela hora. Ó, tem o Capitão Azul. Capitão Azul. Tá dronando. Ô, Peró, você consegue rushar nele? No Capitão? Não, né? Não, por enquanto não. Tô muito longe. Tô no fundo do arsenal, mano. Ele tá dronando lá da porta.
Ah, quem foi o lazarento que pingou? Não... Ninguém pingou, mano. Ele dronou, velho. Ah, tá. Caiu. Boa. Blackbeard na escada. Desceu a escada, Blackbeard. Calma aí. Caiu no meu... Calma. Tô sem carro aqui. Relaxa. Deitei um cara. Deitaram ele, Deitou. Tem buraco outro, de minhoca também. Acho que deitou. Onde tá o Blackbeard ainda? Ô, Jimenez, tem essa câmera aqui? Não. A da escada? Tem. Mas ele não tá. Pelo menos eu não tenho visão dele. Se ele tiver só no cantinho lá. Que você matou ele, ó. É o buraco de minhoca. O Blackbeard tá deitado. Vai lá, João. Certeza, Antônio? Sim. Eu deitei ele. Ah, você quer que eu confirme aqui? É, vai. Na escada. Ah, aí. Boa. Tô com o defuser também. É, o... Segura. Marca o defuser, João. Ai, esse matouzinho. Volta pro defuser, marca, João. Marca o defuser, João. Vai marcar, João. O defuser, velho. Nem precisava ter roubado aqui. É pra ficar aqui igual, João. Pode ir, pô. O Sangelé que matou 4. É isso. Vai virar meio ribando de novo, tô nem aí. Ah, tá bom. Tá bom. Você já foi meio ribando? Nunca foi, velho. Tem mais de 100 horas de ribando, velho. Tá, mas comigo você nunca foi. Assim que eu entrei no time, eu comecei a jogar de ribando. É porque eu não aguentava mais jogar de ribando, velho. Não, mano, é que a gente deixa assim, cada um tem sua responsabilidade, velho. Eu sou, assim, melhor na Ibana, velho. Tá, começa a debater. Ué, mano, tecnicamente, assim, velho, jogando junto, mano, eu tenho mais kill de Ibana, velho. É isso, velho. Tá bom, velho. Você é meio nômade, velho. Mas tudo bem, mano. Tá lá em cima, tá ligado? Será, mano? Tá em cima? Tá em cima de eu. Legal. Pra que roubar a função do amiguinho, velho? Isso não é legal, mano. Vamos lá. Ah, mano. Vai falar que eu vou roubar seu brinquedo também, velho? Bota uma nômade aqui pra rapaziada. Não. Tá bom, não é pra mim mesmo. O cara não quer fazer a alegria da rapaziada, mano. Tá subindo aí, ô retardado? Vou abrir aqui, fi. Ah. Joga muito. Que susto! Ah, velho, muito burro, Termite, velho! Até de mal, velho, Sled. Ah, velho, parei, falou pra vocês, velho. Ai, João. Legal. Que foi, mano? Que foi, velho? Essa foi a melhor coisa que aconteceu essa semana, velho. Do quê? O João tava em cima do alçapão, tá ligado? Aham. Daí ele tava botando a carga de demolição. Aí o Sled abriu o alçapão, derrubou o João lá. E o cara matou o João. Perdi. Ha ha.